saber para as intervenções. Boa tarde, primeiramente. Meu nome é Taína. Eu participo do Núcleo de Consciência Negra daqui da Unicamp e de um coletivo de mulheres negras também chamado Leila Gonzalez. Então, primeiramente, em nome desses grupos, eu saldo a conversa. Foi muito boa, foi muito produtiva. E eu tenho uma pergunta. Ela vai dialogar um pouco mais com a exposição sobre trabalho, mas fica para todas as pessoas que puderem dar uma contribuição, seria interessante. Bom, também vai dialogar um pouco mais com a exposição sobre trabalho, porque eu também sou estudante de história, e há um tempo eu venho engatinhando aí no século XIX, final do século XIX, para tentar também entender algumas questões dessa transição do trabalho escravo para o trabalho assalariado. Com os debates em torno da lei de 1871, que é a lei do ventre livre, e posteriormente a lei de 1888, que é a lei Áurea, dentro do Conselho de Estado e da Câmara, existe um tom muito grande, muito incômodo até certo ponto, sobre a relação entre o senhor e o escravo no que tocava aos direitos da cidadania, né? Então, assim, para que abolir a escravidão, sendo que a gente resolve tudo na casa grande, né? É aquela ideia do paternalismo, do tapinha nas costas. A gente se dá bem, a gente se resolve, não precisa abolir escravo e dar cidadania para eles. E essa questão é muito interessante quando a gente pensa nesses termos, porque a gente olha para o passado, para a abolição da escravidão, para a transição do trabalho escravo para o trabalho livre, como se fosse uma coisa muito distante da gente, né? E isso está muito próximo, né? Então, assim, essa pergunta vem no sentido de pensar o quanto que a escravidão, não a escravidão, mas o resquício da escravidão ainda está vivo nas nossas relações sociais, pensando nas últimas discussões em torno do trabalho doméstico, que eu sinto o mesmo tom paternalista em torno dessa discussão, no sentido de as empregadas domésticas não precisam de direitos, né? E quando você chega nesse tom do debate, você chega a colocar... a colocação é que elas não precisam de cidadania, né? Porque você resolver no tapinha nas costas, no presentinho do final do ano, né? Ela está tratada tão bem que come até na mesma mesa que a família, né? Porque é esse tipo de coisa que a gente escuta. É diferente de você resolver os conflitos na justiça do trabalho, né? É totalmente diferente. Acho que passa por uma questão de cidadania mesmo, das mulheres negras em especial, porque o trabalho doméstico, por mais que nessa transição aí do 19 para o 20, teve algumas mulheres não negras foram preteridas para esse tipo de profissão por causa do racismo, hoje, né, a gente pode observar visivelmente que a maioria das mulheres que estão no trabalho doméstico são mulheres negras, isso visualmente, mas já tem pesquisa, se precisar de pesquisa também, que aponta esse fator. Então, acho que essa colocação vai nesse sentido, de tentar querer que vocês falassem um pouco mais sobre isso, né? Principalmente no que toca à questão da mulher negra e de quanto ainda essas relações paternalistas, que são, para mim, resquícios do sistema colonial, do sistema escravista, estão tão perto da gente, a gente ainda, às vezes, se nega a poder enxergá-las, porque é duro, né? Eu acho que deve ser muito difícil você se colocar e ir no seu lugar e sentir o quanto você se beneficia com isso ou não, porque igual o Ramates falou, abrindo a fala dele, as pessoas brancas, em relação às pessoas brancas e às pessoas negras, as pessoas brancas não são responsáveis pela escravidão que aconteceu no passado, mas elas são responsáveis, sim, pelos privilégios que elas ocupam hoje no presente, né? Então, quando geralmente tem essa negação do passado, já foi a escravidão, também é a negação do reconhecimento de um privilégio e do reconhecimento de que outras pessoas que estão numa vulnerabilidade social menor consigam alcançar os direitos da sociedade civil, no caso da desrespeito à cidadania. Então, minha questão é essa. Mais alguém? Boa tarde. Obrigada, primeiramente, pela palestra. Gostei muito. E a minha pergunta é para a Maria. Ela é Maria, né? Ela falou sobre... Você trouxe datas antigas, né, que a gente ainda vive o problema do racismo ainda hoje,
sobre o extermínio da juventude negra. Eu queria que você falasse um pouco, se você tem uma esperança, o que você pensa em estratégias, qual é esse seu olhar, se você ainda tem um olhar que constrói caminhos para a gente poder trilhar. Obrigada. Alguém? Só levantar a mãozinha, dole uma, dole duas. Vamos começar a responder, então, daí se alguém se animar mais, vai se inscrevendo. Tá. Bom, vamos lá. Tá. A Karina colocou aqui uma... Oi? Ah, é, tá indo, né? Tá. Colocou aqui algumas questões que falam da questão da legislação do século XIX e da transição, né? A chamada Lei do Ventre Livre, a Lei Rio Branco de 1871, e a Lei Saraiva contra o Egito, conhecida como Lei de Sexagenário de 1886, são duas leis que são de uma crueldade espantosa. Por exemplo, a chamada Lei do Ventre Livre dizia que toda criança, filha de mulher escrava a partir dessa data, seria considerada livre. Só que essa criança ficava aos cuidados do senhor da sua mãe até 9 anos de idade. Com 9 anos de idade, o senhor da sua mãe tinha duas opções: entregar aos cuidados do Estado e receber uma indenização de 600 mil réis, ou ficar com essa criança até 21 anos de idade para que ela pague com o trabalho o prejuízo que ele teve por libertá-la. Então veja a crueldade que tem. Além de desagregar a família, o pai, homem negro, o pai daquela criança não existe, existe só o senhor da sua mãe. E aquela criança tem a opção de ficar escravizada de fato, embora não de direito, até 21 anos de idade, ou ser entregado e ser criado pela Fundação Casa da época. Se a Fundação da Casa hoje é assim, imagina o que era naquela época, as FEBEIs ou os nomes que tivesse lá, que o Estado dá para cuidar de criança. Então, realmente, foi uma crueldade. A chamada Lei de Sexagenário é outra. Segundo uma autora, que foi professora da USP, agora está nos Estados Unidos, Emília Viotti da Costa, a vida útil de um escravo é 15 anos. Alguém que começasse a trabalhar com 15 anos, com 30 já estava inutilizado para o trabalho. Agora imagina libertar um escravizado com 60 anos. Na verdade, alguém com 60 anos, trabalhando como escravizado, é alguém que só dá prejuízo para o seu proprietário, porque ele não produz a riqueza. Então, vamos libertá-lo. Liberta e joga aquele idoso na mendicância. Né? Então, é esse tipo de lei que foi construindo a transição, que vai desagregando a família, marginalizando, contribuindo para a marginalização, aumentando a pobreza, aumentando o abandono. Então, é uma coisa pavorosa. Essa questão que ela levanta das domésticas é verdade, em que pese o esforço que existiu naquela época para branquear também o trabalho doméstico, as mulheres migrantes tinham outras oportunidades de trabalho em fábricas, em outros lugares onde as negras não eram aceitas. Então, acabou se consolidando o trabalho doméstico para trabalhadoras negras mesmo, que hoje calcula-se em 8 milhões de trabalhadoras domésticas. Eu fiz um trabalho, algum tempo atrás, junto ao Sindicato das Trabalhadoras Domésticas de Campinas, que é um sindicato super aguerrido, e a gente discutiu muito essa questão das trabalhadoras domésticas e o quanto que o trabalho doméstico que conquistou os mesmos direitos dos demais trabalhadores no ano passado, né, no ano retrasado, entrou em vigor, exato. E que o quanto que essas trabalhadoras ainda são uma condição de semi-escravidão, né, que não tem o conjunto dizia que, do ponto de vista legal, não tinha os mesmos direitos dos demais trabalhadores. E ainda tem essa questão cultural que fica, não, eu dou a roupa velha para ela, né? ela fica com o que sobrar e tal, e não salário, nenhuma relação de dignidade de trabalhador. Então, assim, eu acho que mais alguns comentários que eu queria fazer sobre a sua fala. E eu queria destacar uma outra coisa que, se me permite, desculpa falar muito, eu acho que tem um aspecto muito importante na questão do oprimido, né? Quer dizer, quem vai ser mais revolucionário é aquele que tem mais razões para ser revolucionário.
Na nossa sociedade hierarquizada, baseada no sexo e na raça, quem tem mais condições, razões para ser revolucionário são efetivamente as mulheres negras. No começo do século existia algo curioso, pelo menos onde eu estudei em São Paulo, que existia as mulheres negras, por conta da desagregação familiar, a maioria era remo de família, e trabalhavam como quitandeiras, quituteiras e principalmente lavadeiras, ali no centro de São Paulo, no Rio, onde hoje é o Rio Tamanduateí, na chamada Várzea do Carmo. Eram mulheres que tinham vários relatos de polícia, que eram mulheres que a polícia relatava o seguinte, eram mulheres desbocadas, agressivas e que brigavam como homens. Ou seja, eram mulheres que, por conta da sua condição de extrema marginalidade naquela sociedade, eram extremamente, respondiam à altura, faziam enfrentamento. Né? E elas foram umas que tiveram que apresentaram mais empecilhos para uma absorção, para um branqueamento da população negra, porque elas mantiveram sempre essa postura muito aguerrida de muita luta. Então eu tenho a impressão que na nossa sociedade o papel da mulher negra acaba sendo um papel mais revolucionário ainda que os homens negros, por conta de que ela tem muito mais razões para querer fazer a revolução. Você estava falando aqui de tom paternalista, né? Do tapinha nas costas. Eu não vejo tom paternalista teu, eu vejo tom escravista mesmo, né? Essa questão de... são quase 70%, 65% das mulheres negras que fazem parte do contingente aí de quase, né, 7, 8 milhões de empregadas domésticas. E é aquilo que a gente falou aqui. São mulheres negras, elas estão aí para fazer o trabalho pesado. A mulher branca é para casar, a mulata é para transar e a preta é para trabalhar e de graça. Tá? Infelizmente, é assim que está posto. E a moça lá atrás, que fez uma pergunta aqui, esperança e estratégia. Menina, se eu tivesse essa resposta... É o que eu falei, a gente tem aí as legislações internacionais, acordos e convenções... que o Brasil assinou na década de 60, 68 e 69 ele ratificou. Né? E a partir do momento que ele ratifica essas convenções, ele se obriga, mas não existe assim nenhuma penalização nesses acordos, mas ele se obriga a tomar medidas que promovam a igualdade entre... né? Brancos ou os negros, né? E os não negros. Mas não existe nenhuma penalidade se ele não fizer isto. Tá? A gente tem aí, um pouco mais recentemente, o caso da Simone Diniz, que é uma mulher negra que foi procurar emprego em uma determinada empresa e que estava no anúncio do jornal que eles queriam uma pessoa de boa aparência e que a gente já sabe o que quer dizer boa aparência. Aliás, neste anúncio de jornal, estava escrito por todas as letras que eles não queriam uma mulher negra. E aí o doutor Simvaldo, né, com alguns outros atores aí de operadores do direito, entraram com uma ação aqui no Brasil por conta desse anúncio racista, né? Discriminatório. Aqui no Brasil ele perdeu em todas as instâncias, porque o nosso judiciário não enxerga racismo em nada. E ele foi para a OEA, né? E lá, para a Corte Interamericana, e lá essa moça ganhou a ação e o Brasil foi condenado a pagar uma indenização para ela, pagar os estudos dela e fortalecer a legislação de forma que não ocorresse mais esse tipo de discriminação. Mas não adianta, gente, porque não está escrito no papel, mas quando nós saímos para procurar emprego, nós sabemos muito bem qual é o tipo de boa aparência que eles querem.
é esse racismo estrutural e institucional que o Raul Matisse falou aqui também. Tá? Tanto nas instituições públicas, quanto nas instituições privadas. Como eu falei, eu trouxe alguns dados aqui e eu não quis colocar porque o Raul Matisse ia falar da questão do trabalho. Existe um estudo do Instituto Ethos, e ele faz essa averiguação da igualdade de oportunidades racial nas 500 maiores empresas aqui no Brasil. Certo? E tem dado aqui que para os cargos executivos, nessas 500 maiores empresas, nós temos até 2011, 2012, por aí, seis mulheres negras. E negra, quando eu digo negra, eu digo parda, porque existe essa questão que pega no Brasil, que é a graduação da sua cor de pele. Tá? Seis mulheres negras. O que a gente faz com isso? A esperança, eu ainda acredito muito na educação como forma de transformação das pessoas e das pessoas transformando a sociedade. Então, eu acho que uma das lutas que a gente tem o embate que a gente tem que ter é de efetivamente implementarem a Lei 10.639 em todos os níveis de educação. Colocar a questão racial em todos os níveis de educação. Não dá para você conceber, por exemplo, uma escola de assistência social que não discute a questão racial. Essa assistência social vai lidar com que tipo de pessoa que a assistência social está lidando? Como é que um juiz vai ter sensibilidade para discutir uma questão racial se ele não conhece? E eu tive a oportunidade de fazer um curso numa grande escola de concursos lá em São Paulo, né? Foi mais a título de atualização, não por conta de querer prestar um concurso público. E na matéria que eles chamam de legislação especial, que eles discutem, a Lei 7.716, a Lei 11.340, que é a Lei de Violência Doméstica, o promotor de justiça, não vou falar o nome porque é conhecidíssimo, que atua no GAECO, tratando essas legislações para as minorias, com o maior, sabe, com um tom jocoso, com um tom de brincadeira. E aqueles meninos e aquelas meninas que estão lá estudando para ser promotor de justiça, para ser juiz, para ser defensor, se espelham nesse cara, porque ele é um exemplo dentro do Ministério Público. O que é que você faz com isso? Eu só queria aproveitar também a conversa para voltar a uma questão, que é a questão da escola e da educação. Na perspectiva de educação, a escola tem poder demais. Eu continuo achando que é um grande risco se a gente não tiver uma ocupação da escola. Por exemplo, os conselhos comunitários, os grêmios, precisa ter uma outra capacidade, ter um nível de discussão com a escola, para a escola não ser algo tão danoso, como é, estou exagerando. Mas, para voltar a uma questão pessoal, a minha filha, tem uma filha de 11 anos, estudando Pedro II, considerado ponta das escolas federais, públicas. Mês passado, ele teve uma crise de discutir com a escola, porque a escola propôs levar as crianças, agora, no final do ano, a um passeio na discussão das relações raciais. E o passeio era para uma fazenda lá no Vale Paraíba, no Rio de Janeiro, por aí, e o passeio era olhar uma fazenda, olhar uma senzala e depois tomar banho de piscina. E teria uma série de funcionários negros para mostrar como é que era, servir, tudo isso bonitinho. Não era para uma discussão crítica, o Pedro II. Você imagina como é que rodou a baiana. Bom, a minha filha, primeiro, obviamente, por mais que a gente trabalha, tem um outro tipo de educação geral que ela vai aprendendo aqui e ali, que é
não mexa com isso. Claro, ela tem uma clareza perfeita, e a palavra é clareza mesmo, o que vai acontecer? As amiguinhas vão, ah, mas não sei o que lá, ah, não sei o que lá. Bom, ela vai virar o centro da atenção de uma maneira expositiva. Bom, com que cuidado lidar com isso, como fortalecê-la, como não expor? E discutir com a escola o que se pretendia. Não é isso? Porque, inclusive, a pessoa que era responsável lá pelo turismo da fazenda, chegou a dizer numa reunião de paz o seguinte, aqui dormiam os escravos. Eles até gostavam, só reclamavam às vezes quando estava muito calor. Nesse nível. Bom, então a gente foi lá para começar a conversar com a diretora pedagógica, não sei o quê, não sei o que lá, não sei lá. Bom, isso numa reunião de paz lá, a minha esposa foi, começou a discutir na primeira vez. Bom, encurtar a conversa. Depois de tanto falar, tanto brigar, a escola cancelou o passeio. Aí levou, né, marcou de novo lá, levar as crianças no Falongo, né, uma história, toda uma história de estrutura africana, de escravos chegados ao Rio de Janeiro, não sei o que lá, tudo isso. O que, que aconteceu? Depois, a legião de mães e pais que estão no WhatsApp, graças a Deus eu não tenho essas coisas, começaram a cair de pau nas chamadas minorias, que a minha mulher virou o bode expiatório de tudo, porque destruiu o passeio, que era um passeio cultural, educativo, da escola, e eu estou falando do Pedro II, eu não estou nem falando das outras escolas particulares. E, de novo, essa coisa de necessidade de ampliar essa discussão com essa centralidade que a gente deu para a escola capital da educação. Claro, tem uma série de outros, inclusive, como é que a escola avança nisso, porque se a gente não vai lá e discute, era isso que ia ficar bacaninha, para as crianças todinhas lá e ver um montão de mulheres negras, atrizes ou não, servindo, mostrando que é assim, todo mundo vendo que ali na senzala todo mundo gostava de estar ali. Não foi nem para uma discussão pegando pesado de essa história todinha. Aí vai pensar lá os psicólogos como é que é trabalhar com criança, mas que tivesse alguma noção de que isso não foi uma coisa feliz. Ou leve para outro lugar onde vai. Era essa a ideia que a escola estava propondo para fazer no passeio de final de ano. E algumas mães depois brigaram lá pelo WhatsApp, cortou o passeio das crianças. Porque o Valongo não tem piscina. Você vai lá conhecer, né, o cemitério dos escravos, mas não tem piscina. Então, não tem piscina, a gente estragou o passeio das crianças. Assim, de verdade, isso agora tem 2 meses que isso aconteceu. E essa coisa que eu volto da gente pensar profundamente, eu acho que tem várias, não quero trabalhar as esperanças, estratégias, mas assim, é preciso que isso esteja em todos os lugares. Quando se coloca, a perspectiva de pensar que tem um lugar só, tem algo na gente que está transferindo para o outro. Não sei onde você trabalha, com quem você trabalha, mas você tem por obrigação de propor esperança e discussão lá também. O tempo todo tem que estar em todos os lugares, dizer que é estranho, não gosta. Sabe aquela coisa caetânica com São Paulo? Assim, eu acho feio quando as coisas não têm negro, eu acho feio quando discuto. Pronto. Narcísica, se não tem a mim, se não me representa, se não está marcado, não gosto, não quero. Não dá para ver novela da Globo, que é uma malhação que vai construindo montões de... Como verdade, para representar pobre no Rio de Janeiro, para representar preto. Tem que, de alguma forma, ter uma discussão sobre isso. Eu acho assim... Não é só pela nossa negação, é preciso reaprender o olhar e descobrir não só a necessidade, que é uma obrigação de lei de fazer, mas a beleza. Tem algo de imbecil que é não perceber a beleza dessa mistura. A gente foi deseducado a ver beleza negra. Então é burrice quem a gente só aprendeu a ver isso. Olha, oriental é feio, não parece comigo. Então, assim, tem uma imbecilidade que a gente pode tentar começar a abrir mão dela. Não dá para discutir de outra forma. Algo de escolha, que é da gente, da omissão, da dificuldade de enfrentar. E de novo que eu falo dessa relação, que para negros é complicado, tem muitos lugares para ocupar, mas a gente é não aprender ou não estar à vontade com o nosso próprio corpo, porque nos ensinam que não é legal. Se eu não estou bem em mim, eu não vou estar bem em lugar nenhum. Quando você começa a aprender e a lidar com isso, é uma outra coisa, mas eu preciso de referenciais e construir. Essa ideia de ocupação do teu território, do corpo, e o todo, vou dar um outro exemplo que eu falei das favelas do Rio. Polícia botou o PP, botou quem tinha que botar para fora e fica vigiando a população lá de terror. Dá tapa na cara o caramba 4. Agora, sabe o que acontece no Santa Marta? Santa Marta é uma favela onde teve as primeiras ocupações do PP que está em Botafogo. Se vocês não sabem, lá em cima do Santa Marta, quase toda semana tem baile com a galera de classe média alta, um baile que rola lá em cima,
Só sobe a galera de classe média alta, um baile caro, onde rola êxtase, protegido pelo OPP. É mole. Que não vai ninguém na favela, que não vai nenhum preto para lá. Todo ocupado. Essa galera, ela tem uma outra relação de ocupação do corpo, da cidade, do mundo. Se você pensar, possivelmente 90% dos jovens que estão nas favelas do Rio não ocupam os espaços públicos do Rio. Não vão ao teatro, não vão ao cinema, não vão aos parques. E os jovens brancos de classe média tomam a favela. Estão tomando as favelas ocupadas, porque não vai para o embate com o tráfico, quando não é o consumidor direto, mas a UPP protege, porque também tem autoridade sobre a polícia. Né? Que faz ainda esse papel de capitão do mato, tomar conta dos outros. Então, acho que é fundamental que a gente veja essa perspectiva da educação, mas tem uma relação ampliada dessa relação de educação, para que tenha um outro enfrentamento, um pouco de... Como eu disse, a minha mãe é analfabeta, não tinha essa relação acadêmica, mas ela dizia uma coisa interessante assim, tem que aprender, tem que saber, mas tem que ter vergonha na cara. Porque se não tem... Como esse é um fórum de pensamento estratégico, e a gente está com um grupo aqui que tem, imagino que a maior parte de nós, militância ou ativismo, a escolha do termo aí pode ser bastante flexível, mas tem uma atuação militante na área do combate ao racismo, na área do combate à discriminação, na área dos direitos humanos. Eu queria propor, e aí queria consultar também a coordenação do evento, se isso é possível ou não, tá certo? Uma moção para que os participantes aqui se manifestassem nos seguintes termos. Os participantes do Fórum Quando o Preconceito Tem Cor, realizado pelo Fórum Penses, pelo Despatologiza e pelo Repense, são esses três, faltou alguém? Tá. Reunido na Unicamp nos dias 29 e 30 de outubro de 2015, veio a público manifestar 1. Apoio à implementação de uma política de cotas para a inserção de estudantes nas universidades estaduais paulistas, em particular na Universidade Estadual de Campinas. 2. Apoio ao doutorando Teófilo Reis no desenvolvimento do seu projeto de tese que aborda o tema da filosofia africana e que vem sofrendo um ataque que ameaça sua conclusão. E 3, repudia as propostas de redução de maioridade penal ou acirramento de formas de punição a adolescentes a quem é atribuído o ato infracional. É isso que eu queria propor, e aí queria consultar se cabe neste fórum, tá certo? E se a plateia tem acordo com isso. Não sei se pode decidir isso hoje ou amanhã, que eu acho que precisa de um tempo para isso, mas é isso. Obrigado, gente, merece nossos aplausos. Obrigado pela assistência técnica.